Eu quero. Mas como nem tudo são flores de se cheirar, dia chegou em que o amor dos dois veio a se revelar. A patroa, o patrão, ambos raivosos a vociferar, como ousavam para máquinas e no corredor namorar? O operário não ama, nem suspira de paixão. O operário não sonha, pois o amor pode parar a produção. Dali a pouco estariam os dois atrasar e até roubar. Como usavam dois analfabetos ao poder desafiar? Não poderiam ficar sem castigo levar. Era merecido, era justo colocá-los em seu lugar. Foram demitidos os dois, para de exemplo servir. Nenhum casal, nenhum conchavo eles iriam permitir. Ninguém ousou desafiar a medida injusta tomada ali, a não ser Mercúrio. Se eles não ficam, eu também vou partir. Isso não tá certo, não. Não é justo, não, senhor. Isso não tá certo, não. Não é justo, não, senhor. Lembraram de todas as vezes em que sofreram opressão. Naquele chão, naquele teto, sem direito à reclamação. Baixos salários, gritos, assédios, tudo veio à tona então. Os acidentes de trabalho, as doenças, a exploração. Resolveram organizar uma assembleia então. Tudo pronto para ir naquela tarde à produção. Para reivindicar melhorias para toda a população. Atira para todo lado. Pânico, correria, gritaria, um gemido lamentável. Julieta desce ao chão com Romeu ensanguentado. O casal assassinado pela cegueira do proprietário. Não há espaço para amor quando se é assalariado. Não há espaço para amar quando se é desempregado. A esteira da produção, a suor do operariado, na fábrica do feitor, onde o sangue explorado, a lógica do opressor, até o amor é controlado. Até quando o povo aguenta assim, tão pacificado? A sonhar, a
essa é minha arma, meu rei.